não quero ver Vê o não. tamanho do bicho, qual o Posso bicho, ver? entendeu? Pode, lógico que pode. Ai, Espera aí, Diana. Uma formiga, né? formiga aqui longe, eu tô sendo barato. Viu? Ela gosta da luz, vem, luz, vem. Vai Vem, bicho. pra luz, vai pra luz, vai pra luz, Sai vai. da